Trava aqui em cima, chuta e trava. Vai, rapaz! Trava. Trava aqui em cima, eu tô falando, animal! Trava aqui, ó! Trava! Presta atenção no comando, olha pra mim! Trava lá em cima! Levanta ali, rapidamente! Levanta ali! Olha pra mim! Um, dois, três, volta! Volta! Vamos lá, trava lá em cima. Trava. Ó, morde a faca. Olha aqui, ó. Ó, lá em cima. Trava. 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 Controla. Agora sim. Pode ser que a controla mais negativa. Controla negativa. Dois para acabar, segura o negativo. Tanto aqui quanto no agachamento, se vocês observaram, ele não, vem cá, ele não utilizou o cinto, mas ele tem um ótimo hábito de ativar o bracing, contrai o transverso do abdômen, o abdômen como um todo, criando um cilindro rígido aqui, permitindo com que ele faça os esforços com essa região do corpo, a coluna lombar dele, fortalecida pela ativação do brace. O que você me falou a respeito disso, Felipe? Que eu forço meu abdômen em todos os exercícios, tanto nos de costas, principalmente nos de perna. E por isso eu acabo não, nem utilizando o cinto, porque eu sinto, me sinto seguro. Você não acha que as pessoas deveriam aprender a fazer o bracing para poder treinar com mais segurança e inclusive com mais sobrecarga? Com certeza. Para quais exercícios principalmente você ativa o bracing? Principalmente no agachamento e, como eu estava falando para o professor Valdemar, até para fazer uma remada unilateral eu ativo, para treinar peito, para tudo, todos os exercícios. Olha, para quem tem dúvidas sobre essa técnica excepcional, a professora Franciele Guimarães, no YouTube dela, ela tem um vídeo bem interessante que demonstra tecnicamente a efetividade e como fazê-lo, tá? Lá pelo YouTube da professora Franciele Guimarães, tem um vídeo explicativo, educacional, de ótima qualidade. Vamos acompanhar também o trabalho desse exímio professor, treinador e atleta vegano. Veganismo é uma religião? Não. Isso aí. Acelera, vai, não para, acelera, aí, boa. Aí, meus amigos, senhores,
treinador Felipe Caselli. Estaremos fazendo. Ah, só tinha só. Fran!